Isso aí, salve, salve, dia 26. E hoje o papo é bem rápido aqui, tá? Minha pergunta é: você entendeu o que eu disse para você lá no dia 3? Lembra que eu falei para você no dia 3? Provavelmente você não lembra o que eu disse para você no dia 3. Por isso que a conversa de hoje, ela vai ser uma indicação para você voltar lá no dia 3 dos nossos Plus, do nosso Plus 30 dias com você e assistir aquele recado, aquela dica que tinha como título Motivação Sempre. Hoje, no 26º dia, no dia 26, isso vai fazer um sentido muito maior para você, tá? Então eu quero que você volte lá e assista aquilo que eu falei lá no nosso terceiro dia, no dia 3, que você começou a assistir essas aulas do Plus 30 dias com você. Então você vai terminar aqui, vai voltar lá e vai constatar que o significado, que o sentido daquilo é bem diferente, que o sentido daquilo é muito maior, que o sentido daquilo faz toda a diferença, muito mais hoje do que fazia lá no terceiro dia, no dia 3, quando você começou, tá certo? Então, eu desejo para você um bom dia de estudo e, sobretudo, volta lá no dia 3 e assista o vídeo Motivação Sempre. E amanhã, no dia 27, nós estamos aqui. Forte abraço, valeu!